nome é o Cacife, elas me chamam de Patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. Igual um riff, compro delegado xerife. De novo. Dá o cu, manda dessa, cuzão. Porque hoje tu tá preso, tu tá preso, tu tá preso. Lock and low. Oh, mano, os mapas tão muito... Eu vou tomar banho em cachoeira. Tão muito The Last of Us, né, véi? Sei por que me lembro The Last of Us, esses mapas. Tem na janelinha ali, ó. Sempre morreu. Tem. Sempre tem filha da puta naquela janelinha. Ó, acima da cachoeira. Oh, cara. Porra, todo mundo jogando codzinho e eu não, é isso? Ué, exatamente, tipo tá aí moscando, tio, tá aí moscando, tio! Tá moscando! Aí, ó, lá no nosso respawn, lá no nosso respawn. Entrou na casa aí, João. João? Faz muito tempo que não me chamam de João, eu tô até assustado. Tem que chamar, velho, tem que dar moral pro cara, né? Ah, vai dar um cu com a pistola aí. Fala, fala de novo, você não vou. Caralho, não acho ninguém, mano. Não tem ninguém no time, não? É, então. É, pode que tá a menos, né? A merda. Matchmaking fudeu com a gente aqui. Tá tomando banho aí, Lidia? Meu, cara. Matou? Não, mano. Filha da puta me matou. Eu perdi ele. Deu um peixe. Matei. Que ódio, tio. Uou. Nossa, não fiz nada. Caralho, todo mundo nadando atrás do maluco e ninguém mata, velho. A gente podia ficar o time inteiro dentro da água, né? Ia ser engraçado. Tu tem o direito de ser... Ah, vai se fuder, piranha! Outra vez, velho. Tá, os caras estão jogando... Deu pra entender, né? Ó, o cara ali, hein? Cara ali, dois. Esse pau deles lá. Esquerda, Lidia. Vai, vai. Aí. Ah, não! Voltavam pro Predator, filha da puta! Caralho. Caralho, o jump shot nesse jogo é muito bom, mano. Ajuda pra caralho. Opa, olha o meu wall hack funcionando aqui, rapaz. Ah, caralho, agora entrou gente no time dos caras. Eu vi dois, falei, beleza, matei um e tem dois atrás da parede. Aí nisso chegou cinco caras junto. Eles estão no meio, lá no final da cachoeira. É. Ah, não. É que eles spawnaram agora, velho. Agora que eu tava piranha, mano. Caralho, esse perk ajuda muito, mano. Ele avisa se tem cara atrás de você. Nossa, é uma boca. Bom, 3 kills seguido, time cagado. Oi, gente, desculpa. Oi, Marques. Vem jogar, Marques. Eu vou agora. Tudo bem, você faz live, gente? Você faz live vocês? Você joga? Não, eu tô gravando. Se não for problema pra você eu estar gravando nenhum sua live. Problema. Zero problema. Ah, puta. Parece que isso é uma partida decente, tipo, por enquanto essa aqui está sendo uma partida que eu vou usar, e eu vou usar. Aí em cima, bati! Ah! Do meu direito eu tinha, fui seco em cima de um cara. Olha eu, mano, liderando. O cara joga granada muito longe, velho. É, mas a Centex não vai, não. É, eu tô com a granada normal. A Centex... Eu tinha acostumado com a frag e peguei a Centex e tava jogando no meu pé. É, mas a... Oh. Puta, olha esse... Ai, filha da puta, atrás do caminhãozinho tem um ali, viu? O pior é que a Triarca sempre teve essa parada da frag mais longe que a Centex. Ah, vai tomar no cu esse cara com essas armas de raio do caralho. Ah, quem? Velho. Na minha hora de bunda, eu não vou nem... Porra, ainda mais eu que sou... Como que o cara... Mano, como que o cara tem tanto Sparrow assim, mano? Toda hora que ele me mata, ele tá usando o bagulho de Sparrow. Opa. Target in range. Sério, esse wall hack é a melhor coisa do jogo. Vai, otário. Não. Mano, esse perk não deixa eu morrer pelas costas, velho. Toda hora eu dou turn on nos caras, porque o perk que tem atrás de mim, eu viro atirando. De tirar essa porra, quando liberar, velho, eu tô até vendo, ninguém vai usar essa parada. Porra, aí, mas tá muito bom, mano. Eu tô dando turn on em todo mundo, viu? Parece o bagulho atrás, eu viro atirando e mato. Vou jogar de sniper, porque eu tô louco, ele fez isso. Tá aí sim, vem. Quero matar alguém com especial. Vai, sua puta, parece que põe a cabeça, caralho.
Ai, caramba. Ah, puta que pariu. Fiquei 2 horas campeando. Eu sou muito burro, tio. Na moral. Ué, 15 anos de curso. Ah, de carrinho, mano. Tem carrinho nessa porra? Porra, Gabi, tem, claro que tem. Carrinho, né? Ah, é, o Orsiac dia do New York, né? Pode crer. Eu gosto daquele carrinho. Mano, tá maneiro esse jogo. Eu não achei nada até agora que eu posso falar. Putz, esse bagulho é merda. Por enquanto tá legal. O meu fator de... A primeira semana de COD é sempre linda. É, o foda é exatamente. Até a galera começar a descobrir o que é apelão, o que não é. É, então eu que nem os caras falam, quando todo mundo começa a usar a mesma coisa, a gente descobre que aquele bagulho é OP e a gente não era, cara. Caralho, a gente pode tomar um som, mano. Porra. Nossa, os caras nas costas do Ludger estavam encurralados ali, moleque. Vamos nadar um pouquinho. Aí. Ô, caralho, Pulse Rain embaixo da água vai ser esquema nesse mapa aqui. Estamos agora no live stream com todo mundo. Olha essa coisa linda. Aê, olha só a coisa bonita. Eu bati com o Drizzy, com o Stereo e o Vitor Gero. Eu sou o Drizzy! Aqui é o André! Eu sou o Patife! Aqui é o André! Nós vamos jogar Black Ops 3. E aí? Só quero deixar claro que eu não sou um bom jogador na vida. Menos, muito menos. Marcos, no que você é um bom jogador, Marcos? Você perdeu até no Yu-Gi-Oh! Pra mim, cala a boca. Marcos é bom no Hearthstone, Marcos. Você é uma lenda no Hearthstone. Jogador ou não. Pra mim, o que importa é que eu joguei Last of Us e minha vida é melhor por causa disso. Foda-se, eu tô com Let's go, absolutamente player. É, estamos na partida, não tem que jogar agora com vocês? É... 10 kills, pera aí. É, acho que tem que terminar aqui. Eu vou aumentar um pouquinho o som do chão. Na verdade, são 11, tá? Não mente pro garoto, não. Agora são 11. Não mente pro garoto, não. Ai, meu coração, viu como dói quando eu morro assim. Eu tô jogando até que razoavelmente bem. Oh, UAV, caralho. Aproveita o UAV, Patrick. Cara, eu tô jogando desde as 5 horas da manhã, sem parar. Tem tutorial essa porra? Tem como testar? Não. É tutorial, o R2 atira, ô Mark. Não, eu queria só jogar um pouquinho antes de vocês começarem. Nossa, obrigado a pessoa do sniper que salvou a minha vida. Eu te devo o meu brioco. Ah, cara, tem arco e flecha, mano. Cala a boca. Tem, é muito louco. Vocês jogaram com ele já? É de boa jogar? Uhum. Cara, é explosivo, mano. Não faz de matar. Só que é um specialist, né? Ainda, mano. Se fosse... Caralho, gostei. Eu vou usar essa partida. Oi, pessoal tipo um da live do Mike. Se você de gostou tempo desse tempo vídeo, não esquece de avaliar. Deixa é tipo o seu favorito. Isso aí, um beijo. Até a próxima. Aí, fui! Flecha poderzinho. Então. Fiquei em terceiro. Eu voltei ali, só pra mostrar esse rank lindo. Ficou lindo. Ok, tô esperando vocês. Tá lindo, tá lindo. Oi, linda. Tá lindo. Parabéns, Pati. Palmas, Pati. Linda, receita linda, linda. Lindo, lindo. Pati, você é lindo, lindo. Lindo, linda. Ai, linda, linda. Lindo, lindo, linda, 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 linda. Lindo demais.